colchão pra todo lado. A festa já vai começar. Mais uma vez a Ageripe abre o calendário de festas juninas da nossa região. E é a primeira grande festa do nosso novo presidente, doutor Fernando Araújo. Nossa primeira grande festa nessa gestão, doutor. Sem dúvida nenhuma, Malu. Essa nossa festa já é tradicional, né? Já há muitos anos que ela se realiza e a cada edição ela cresce. O maior número de pessoas, de associados, de amigos, de familiares, acorrem à nossa festa. E nós saímos na frente, nós abrimos o calendário esse ano, não é? É o dia 1º de junho, nós estamos iniciando o calendário de festas juninas, que é apertado aqui em São José do Rio Preto, não é? Existem muitos eventos, mas felizmente o nosso está alcançando um grande sucesso. Nós estamos vendo gente aqui de todo lado que atendeu o nosso convite, viu aquilo que nós divulgamos e sem dúvida nenhuma vai representar isso tudo um sucesso muito grande de mais essa edição da nossa festa. Bom, essa festa ela é muito bacana porque ela reúne várias gerações, né? Nós temos aqui 4, 5 gerações, é bisavó, é tataravó, é avó, as crianças. Isso é muito bacana porque faz uma imagem da Ageripe daquilo que ela realmente é. É família, né? É, realmente. Então, a Ageripe, ela não é só da geração que chegou no momento de utilizar, seja como morador, seja como associado, não é? A Ageripe, ela congrega as famílias das pessoas. Tanto é que você vê aqui o grande número de crianças, de jovens que acorrem à nossa festa. E é isso que nós queremos. Nós queremos que a Ageripe seja entendida como uma entidade da família rio-pretense. E não é só rio-pretense, porque muita gente tem vindo de longe à procura do serviço da Ageripe de se associar, não é, à nossa associação. Bom, e as crianças adoram estar aqui, né? E não só as crianças, eu digo, mas os jovens que gostam de dançar, porque aqui é um lugar ótimo para dançar, né? Nossa, você viu o forró como é que tá? O forró tá maravilhoso. O pessoal tá aproveitando demais. E nós preparamos aqui a barraca da argola, a barraca do tiro ao alvo, a barraca. É uma coisa de quermesse mesmo, uma coisa bem caipira. A nossa fogueira, que a gente espera que chegue aos 3, 4 metros de altura, não é? Vamos ter a queima de fogos, enfim, vai ser uma festa bem caipira mesmo, bem tradicional, bem do jeito que o povo gosta, o povo da nossa região. Bom, e quem perdeu essa já vai se preparando, porque tá no gatilho mais duas aí. Bem-vindo aí à festa da primavera, à festa da família. Isso, convidar todos. Tem festa o ano inteiro, tem, né? Aqui a Ageripe não para, todo mês a gente tem alguma coisa. E a nossa grande, grande festa é a festa da família, né? Nós queremos, nessa oportunidade, trazer para cá as famílias dos associados, as famílias rio-pretenses, para conhecerem o que a Ageripe representa, não é? Saber a importância da Ageripe para a família. Então, essa festa da família, a gente vai ressaltar isso. E a festa da primavera, que já é tradicional, ela homenageia os nossos colaboradores, não é? Ela tem por foco os nossos colaboradores, que são, por assim dizer, os homenageados da ocasião. Quero aproveitar e convidar também quem quer conhecer a Ageripe, dia 15 agora, né? Nós vamos ter a caminhada da Ageripe. É uma caminhada que a gente faz aqui num sábado de manhã dentro do nosso condomínio, que é uma delícia essa caminhada, né? Vale vir a família toda e andar aqui é bom demais, né? É muito bom. Eu amo, adoro. É muito bom. Sempre vem. A gente convida as pessoas porque aqui nós temos, Malu, um espaço verde maravilhoso que às vezes as pessoas nem têm ideia de que ele existe. Meu... É uma senhora oportunidade para conhecer, sim, a Ageripe de dia. Conhecer a Ageripe, tá? De dia, né? Porque de dia ela é diferente, né? Nós temos camiseta, boné, enfim, convidamos associados, familiares, amigos para estarem conosco no dia 15. Se o meu parceiro não chegar.